Boobies, happy Halloween! La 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 la. This is it. Whoa, dude! Ah, sobra lá pra caralho! Halloween, Halloween! Olá! Quem é você? Por acaso lembra de mim no ano passado, em 2020? Sim, irei? Olha só, sendo que a gente não aguenta mais você, eu trouxe os meus amigos importantes, incluindo a minha amiga chamada Carrie. Olha ali atrás. Hã? Blé, blé, blé. Olá. Olá, idiota. Happy Halloween. Feliz Halloween. Boo. La tula patis. Clamox. Hey, coming back! Feliz Halloween!